good morning, everybody at home. Now I'm the express from Portugal, Rodoviária. You know Rodoviária? I know what, another town, because now I don't have my car. And I'm in the express, you know, in the express from Portugal. And have a good day. And your wife, and your work, a nice work. And follow me to YouTube. Toni Sandro Balelo Moreira, ou Toni Sandro Balelo. Ou go to Google e put Toni Sandro Balelo, ou Toni Sandro Balelo Moreira. E follow-me no Twitter, Toni Sandro Balelo, ou Toni Sandro Balelo Moreira. Agora a mim, follow-me no Twitter, in Instagram, Toni.Balelo, e follow-me no Instagram, e no Facebook, Toni Sandro 11. Follow-me. And they go to Vimeo, vimeo.com, you put my name, Toni Sandro Balelo Moreira, and you see my movies at Vimeo. And thank you everybody at home, follow me, to China, to Dubai, to USA, to Brazil, every single place, every single country, follow me. And you, the people like my music, and YouTube. You go to YouTube and you see my music. I'm the DJ in YouTube, Toni Sandro Balelo, DJ in the world. And everybody in the world like my music. It's very, very good. And I appreciate everybody in the world. The beautiful day, you see. It's a life and a nice day for you. Buenos días, niños y niñas, niños y niñas. Hoy estoy en el rodoviario. Rodoviario Express. Rodoviario. I go to... E vou a la outra cidade. Uma pequena cidade que se chama Vila Nova de Santa Catarina. Aí era estar lá, Santa Catarina. Vejo. Uma película na área. E está de Santa Catarina. E encantado com os outros Sul-América people, can speak Spanish people, Sul-América, do Chile, do Colômbia, do Bolívia, Uruguai, every single country, os nossos irmãos, saludo para os outros, sabe o dia e vinhos, aí da lá escola, sabe o dia da escola. As escolas me conquistam. O que não te mata, fortalece-te. Lembra-te disto? O que não te mata, fortalece-te. Isso já é. Eu não consigo. É verdade. O que não te mata, fortalece-te. Nada é isto. E bom dia, meu Portugal. Aqui está a Toni na rodoviária nacional, faz um bom serviço à nossa comunidade, seja de Sino, seja de Portugal. Hoje vou ver uma nova de 60 também. Aqui estão a ver aqui o rodoviário. E agora vou lá fazer umas fotos. Fui bem recebido. E hoje de manhã pá, estava a vir com visão desde. Depois fui lá ver o canal 11 e às 10 da manhã tal, aparece o meu clube da terra, Vasta Gama de Sintes, lá Vasta Gama de Sintes, e de repente Sintes está na boca do e quem pôs Sintes na boca do quem será, quem terá sido essa pessoa, falta de humildade certas pessoas. Falta de humildade é tranquilo e a hipocrisia é tranquilo. Mas pronto, casamos na luta. Diziam os homens da luta. E é assim, vivemos numa sociedade hipócrita. Uma sociedade hipócrita. De repente, Toni Sandro mete-se no mundo 2 meses e meio, do ano passado. 60 anos, 60 anos.
as pessoas adoram a minha música lá no YouTube, desde Dubai, desde a África, desde a China, desde a Cochichina, desde o Brasil, toda a gente pede as minhas músicas, toda a gente pede para mandar os links das minhas músicas. Eu simplesmente faço DJ, seleciono música e jogo para lá. E no Twitter tenho mais tantas seguidoras que pedem música lá na rádio dos Estados Unidos. E pronto, olha, isto é o Max Lindis, podem me seguir no YouTube, no Twitter, no Vimeo. No Vimeo tenho só logo uns shows, speed shows. No YouTube também tenho lá dois canais, mas já está fechado, não está aberto. Pronto, que teve só um mês e 20 dias aberto. E pronto, para a frente é a caminho. Estamos aqui na Rodoviária Nacional, óbvio que a cor excelente, o meu patinho dizia, toca-te-me, my friend. Have a nice day, and today is Martes, Martes is terça-feira, and Thursday. See you soon, and bom trabalho para vocês, saudades, a senhora não pode dar tudo. Como eu costumo dizer, Deus não dá. Deus não dá. Tudo a seu tempo. Toni Sandro Balel. Oh, Toni Sandro Balel Moreira. Só há um. Só há um. E o carnaval são 3 dias. A vida são 2 dias. Só há um.